Olá, bem-vindos ao seminário do Visgraf. Hoje nós retomamos o seminário convencional e nós temos, na verdade, uma palestra convidada, né, com dois palestrantes, o Luiz Henrique Figueiredo, que é pesquisador do Laboratório Visgraf, e o Afonso Paiva, que é nosso colaborador de longa data, e eles vão apresentar um trabalho que eles fizeram em parceria e é uma continuação de uma pesquisa longa que o Afonso vem fazendo, né, e colaborando com o Luiz Henrique. E, então, vou deixar agora, né, o Luiz Henrique e o Afonso falarem um pouco e depois a gente passa para a apresentação. Oi, boa tarde. Fala, Afonso. Boa tarde. Muito obrigado pelo convite, Luiz. E é bom estar aqui no webinário do Visgraf. Boa tarde. Agradeço o convite para participar dessa palestra e também agradecer ao Afonso o convite por participar dessa pesquisa, que foi muito, muito legal. Então, agora o Afonso vai começar apresentando, ele vai colocar a palestra dele aqui e a gente vai assistir a primeira parte da apresentação. Ok, pessoal, então, novamente, boa tarde. O título dessa palestra é Simple and Reliable Boundary Detection for Mesh-Free Particle Methods Using Turbo Analysis. Como o Luiz Henrique falou, esse é um trabalho que eu fiz em colaboração com o Luiz Henrique, e vamos lá a falar um pouco sobre ele. Na verdade, esse trabalho é sobre um artigo que a gente acabou publicando no Journal of Computational Physics. Ele é um jornal bastante conhecido dentro das áreas de engenharia e física computacional. E também foi um trabalho em colaboração com o Marco Sandin, que foi meu aluno de doutorado. Na verdade, esse trabalho é um dos trabalhos que compõem a tese dele. E a outra pergunta também é por que que a gente submeteu para um jornal que tem um público-alvo maior em engenharia, sendo que a gente tem publicado bastante computação gráfica. A verdade é o seguinte, é que a gente publicou um paper um tempo atrás e, infelizmente, é muito difícil a comunidade de engenharia ler papers de computação gráfica, é muito raro. Então, para dar uma visibilidade maior para o nosso trabalho, a gente resolveu publicar, submeter para esse jornal. Então, vamos lá, então, a motivação do problema. Então, aqui eu tenho, não sei se o pessoal está vendo, mas eu tenho uma simulação baseada em partícula, e aí você pode escolher o método que você quiser, tem vários sabores de métodos, você pode usar o SPH, que é bastante famoso, ou um método híbrido, tipo Particle in Cell, ou uma variante dele que é o FLIP, ou MPS, que também é outro método também lagrangiano. E a pergunta é a seguinte, dada uma simulação, como vocês acabaram de ver, que o líquido é discretizado com um conjunto de partículas, se a gente pegar, por exemplo, um corte dessa simulação, como vocês estão vendo aqui, eu quero classificar as partículas que estão na interface do líquido, ou seja, na superfície livre dele. Ou seja, é como se eu estivesse vindo com a canetinha aqui e marcasse quais são as partículas. Notem que a descrição desse problema é bastante simples, só que se a gente fosse pensar na topologia do RN, a gente não pode aplicar a definição da topologia do espaço euclidiano para esse problema, porque no caso todo mundo seria partícula de fronteira. Então, uma das motivações também que o Luiz Henrique vai falar um pouco mais na frente é sobre a definição nesse contexto do que é uma partícula de superfície, certo? A outra pergunta que surge é por que que esse problema é interessante? Ou seja, por que que é relevante eu detectar as partículas de fronteira? A primeira aplicação que vem logo à mente é o cálculo de tensão superficial. A tensão superficial são forças que ocorrem na interface entre dois líquidos. Então, obviamente, para você calcular bem essa tensão superficial, a curvatura na superfície, você tem que detectar quem são as partículas de fronteira. Uma outra motivação também, que o Vinícius falou há umas 3 semanas atrás, no mesmo seminário do Visgraf,
Uma coisa muito importante é você impor condições de contorno na superfície livre. Ou seja, que na superfície livre, ou seja, nesses pontos que vocês estão em vermelho, o ideal seria que a pressão nessas partículas fossem iguais a zero. Ou seja, que satisfaz, que a hora que você calcular a pressão usando a equação de Poisson por pressão, você impor nelas que uma condição de Dirichlet, que a pressão é igual a zero na interface. Uma outra aplicação que a gente trabalhou muito durante ao longo desses anos trabalhando sobre esse assunto é se você tem, por exemplo, como está nessa figura aí, se eu tenho uma ferramenta que eu consiga calcular as partículas de fronteira de um volume, e se eu tiver uma forma de calcular as suas normais, e existem várias maneiras de calcular normais para superfícies de pontos, se eu tenho um ponto normal, eu consigo calcular o level 7, ou seja, eu consigo ter uma representação implícita dessa interface, certo? Isso é muito útil para a gente fazer rendering. E uma aplicação que eu descobri recentemente é a compressão de dados, certo? Por quê? Porque imagina o seguinte, você tem uma simulação de, sei lá, 2 milhões de partículas, 400 frames. Você simula no computador, na sua casa ou no laboratório. Aí você vai querer passar todos esses 400 frames de 1 milhão de partículas, transferir de uma máquina para um cluster para usar um ray tracer. Se você estiver no Brasil usando a nossa internet, essa operação pode levar quase 10 horas. Então, o ideal, por exemplo, seria você rodar um método desse, extrair a interface, já que só ela precisa para você fazer o rendering, se você tiver um bom algoritmo de reconstrução de superfície, e envia pela internet para o cluster para você fazer o ray tracing, certo? Então, essas são as motivações. Agora, existem métodos que calculam esse problema, já resolvem esse problema na literatura? Existe. A primeira pessoa a propor uma solução para esse problema foi o Diltz, em 2000, publicado num jornal de engenharia. O Diltz é um engenheiro, trabalhou no laboratório de Los Alamos, é um cara que trabalha muito com simulação, com CFD, né, simulação de escoamento de fluidos. E ele propôs primeira vez um método para calcular as partículas de fronteira, no caso 2D. E a gente chama esse método de método exato porque ele calcula exatamente as interseções das partículas. Só recapitulando, no caso dele, para ele detectar que é uma partícula de superfície, é se uma partícula está totalmente coberta pelas circunferências vizinhas, certo? Então, isso, se ela estiver toda coberta, ela é uma partícula de fronteira. Se tiver um pedaço descoberto, ela é considerada, desculpa, se ela estiver totalmente coberta, ela é uma partícula interior, se ela tiver um pedacinho descoberto, ela é uma partícula de fronteira. Então, a gente chama exato porque exatamente ele faz essas interseções de forma geométrica. Então, aqui, por exemplo, tem dois círculos. Então, aqui, que ele vai fazer com esse círculo maior? Ele quer verificar se esse círculo está coberto ou não. Ele vai pegar o domínio paramétrico desse círculo, que é esse intervalozinho que vai de A até B. Aí, por exemplo, ele calcula a interseção, onde ocorre a interseção nesse círculo maior, que é esse segmento aqui. Ele faz isso para todos os círculos que interceptam ele mesmo. Então, você vai ter um bando de intervalozinhos. E o que ele faz depois? Ele pega essas interseções e ordena. Depois que você tem ordenado, se tiver um gap nesses intervalos, ele considera que vai ter uma porção desse círculo descoberto e vai considerar que esse círculo é um círculo de fronteira, certo? Depois, o Diltz levou 7 anos para estender esse método dele para 3D, analisando testes de cobertura com esferas, certo? Ou seja, notem que nessa área de engenharia, a extensão dos métodos 2D e 3D não são tão triviais assim, certo? Demora um tempo. Então, ele fez esse artigo junto com o Hack, também exato, como eu falei, ele calcula a interseção geométrica e publicou no Journal of Computational Physics esse artigo.
A ideia é muito interessante, só que se vocês, quem tiver curiosidade, baixar esse paper, são vários pedaços de código, um artigo que tem mais de 30 páginas, 70% desse artigo são vários pseudocódigos para cada caso dessa interseção. Consequentemente, isso torna um algoritmo computacionalmente caro de calcular, ainda mais se você tiver uma simulação de larga escala, com mais de 1 milhão de partículas, muito difícil de implementar, certo? E, consequentemente, muito difícil para ser paralelizado. Só que, apesar desse método ter essas desvantagens, ele é exato, né? Como eu falei. E, nesse caso também, nas esferas, ele faz a mesma análise. Ele faz a análise para determinar se uma esfera está coberta ou não, analisando o domínio paramétrico. Então, lendo esses artigos, até demoramos um pouco de tempo, né? Desde a nossa última publicação, foi 2016, para essa de 2020, a perceber que a gente fez algo muito parecido em 2013, há 7 anos atrás, que foi essa ideia, usando métodos intervalares. Então, esse é um trabalho do Felipe Nascimento, juntamente com o Luiz Henrique, que a gente publicou no Computers and Graphics em 2013, que era o seguinte: a gente tinha uma malha triangular, certo? E uma superfície implícita, nesse caso, esse hiperboloide aqui em azul. E a gente queria calcular a interseção dessa figura dado por uma malha com essa superfície implícita, que está no lado direito. Tá? Essa interseção que vocês estão vendo aqui, ó, de forma adaptativa, foi feita de forma robusta usando métodos intervalares. E vocês olhem que essa interseção é adaptativa, ou seja, ela vai sempre concentrar esforço para calcular a interseção, refinando essa malha original laranja, certo? Da mesma forma que a gente poderia calcular essa interseção no espaço do objeto, a gente poderia fazer a mesma conta no domínio paramétrico que está nessa figura embaixo, tá? A gente poderia analisar, refinar o domínio paramétrico para depois desenhar na superfície a curva da interseção entre essas duas superfícies. Eu comecei a trabalhar sobre isso, né? Tive esse insight, e aí eu fui para esse lado de seguir meio enviesado a ideia do Diltz calcular essa parte aqui usando o domínio paramétrico. Só que depois o Marcos e o Luiz Henrique me convenceram que talvez indo por esse caminho aqui de você calcular a cobertura no próprio domínio do objeto seria mais viável. E essa foi resultou nessa ideia que a gente vai apresentar, está apresentando nesse seminário. Só para também contextualizar, também, depois, o Diltz, o último artigo dele foi em 2007, desculpe. Depois veio vários artigos que a ideia principal é aproximar o que o Diltz fez, certo? Porque todos notaram que era muito inviável calcular esse teste para várias partículas, então aproximações foram propostas na literatura. A primeira proposta que abriu meus olhos, que é um paper que quando eu vi, falei, cara, essa ideia é interessante, foi o paper do Marrone, também no JCP, em 2010. A ideia do Marrone consiste em duas etapas, tá? Ela faz o seguinte, ela tem uma etapa que é uma etapa que ele chama de grosseira, né, um teste grosso, que é o seguinte, como ele está interessado em simulações usando SPH, em SPH, para você melhorar a precisão do método, você consegue calcular uma que eles chamam de matriz de renormalização. Essa matriz de renormalização, não vou entrar em detalhes dela, mas ela lembra muito a matriz de covariância, certo? Então, uma vez que você tem uma matriz de covariância, você consegue analisar a anisotropia de uma distribuição das partículas de forma local, certo? Então, por exemplo, se uma partícula está mais próxima da fronteira, ela é mais anisotrópica de quem está no interior do fluido. Então, o que ele faz? Ele tem essa matriz de renormalização, calcula o espectro dessa matriz e faz uma análise dos autovalores para definir candidatos que possam estar na fronteira. Então, esse exemplo, vocês notem 3 cores, as verdes estão no interior, as azuis são dúvidas para ele, as vermelhas ele tem certeza que está na fronteira. Aí, ok, uma vez que ele calculou essa etapa de fazer essa
pré-processamento dos candidatos, para as partículas em azul que ele tem dúvida, ele faz um teste, ele analisa uma região de guarda, usando o que ele chama de scan region. Esse scan region é o seguinte, ele determina essa região cônica aqui que vocês estão vendo, cinza, usando o vetor normal das partículas, tá? Então, pela normal, ele orienta esse cone e analisa. Se esse cone não tiver nenhuma partícula dentro, ele afirma que essa partícula é uma partícula de fronteira. Esse método dele, ele fez tanto para 2D como para 3D, só que ele tem alguns problemas. A primeira crítica minha que eu tenho nesse método é o seguinte. O teste preliminar dele, de calcular o espectro de todas as partículas, é um teste bastante caro. E até mais tarde, outros autores, em 2013, notaram isso também, que o teste dele é bastante caro. Então, essa é a primeira crítica que eu tenho em relação a ele. E também é um problema que está muito dependente da simulação. Está muito dependente que você vai ter uma simulação com SPH e no seu método aplique matriz de normalização. E nem todas as simulações com SPH utiliza essa correção. Segundo problema desse método também é o seguinte. É que nessa região, essa scan region que ele define, depende do vetor normal. E a gente sabe, para uma distribuição não uniforme de partículas, calcular essas normais de forma precisa é uma tarefa ingrata, certo? Beleza. Aí, em 2016, o Marcos fez o primeiro trabalho dele nessa área, publicou Neurographics em 2016, que ele faz o seguinte, ele aplica ele usa um teste de visibilidade para point sets muito famoso em computação gráfica para determinar as partículas de fronteira. Então, a ideia dele é o seguinte, aqui você tem, por exemplo, nessa figura de cima, você tem a sua configuração, aqui a gente define um observador de forma procedural, certo? Usando um grid virtual, e aí ele define o seguinte, esse teste de visibilidade chamado HPR, publicado pela CATS no SIGGRAPH 2007, é o seguinte, ele define uma função de flipping, né, que é uma função inversamente proporcional à distância do observador, então ela espalha as partículas, ela inverte, né, quem está muito perto do observador é mandado para longe, e depois ele aplica um teste, um fecho convexo, e todo mundo que está dentro desse fecho convexo é marcado como visível. Então, no nosso caso, a gente estende esse método que era feito para point set surface, tanto para simulação de fluido, como também para objetos volumétricos, certo? Então, a gente faz essa extensão desse trabalho, e nesse caso, partículas que são visíveis por esses visualizadores virtuais são marcadas como de fronteira. E esse método Marcos também é uma aproximação bastante rápida, não é preciso como o Diltz, mas ele consegue resultados melhores que o Marrone, certo? Muito melhores. E recentemente, em 2019, o Lin também publicou no JCP, ele estende a ideia do Marrone usando triangulação de Delaunay. Então, o que ele faz? Qual que é a ideia dele? A ideia do Lin é que você tem uma distribuição de partículas, né, da simulação, ele calcula o Delaunay, e aí, para uma partícula que ele quer verificar se está coberta ou não, ele pega a estrela dessa partícula e projeta num círculo de raio R, tá, vocês estão vendo aqui. E para cada triângulo para cada setor dessa circunferência que vocês estão vendo aqui, ele faz, para ele determinar se essa abertura é muito grande, como aqui, né, que uma coisa que parece scan region, o que ele faz? Ele calcula o círculo dos dois caras que ele projetou, das duas partículas que ele projetou no círculo, com o cara que ele quer testar. E analisa, se esse raio do círculo é maior do que um threshold que ele fez, é que essa abertura é muito grande, logo, essa partícula está descoberta. Então, logo, para ele, é uma partícula de fronteira. Esse método também eu tenho algumas críticas em relação a ele. Primeiro, ele é limitado para 2D, eles não fazem o caso 3D. O Marcos chegou a implementar o 3D, só que os resultados ficaram tão ruins que a gente desistiu de colocar no artigo. E outra coisa também, esse paper também que motivou também a gente a mandar para o JCP, porque quem ele compara são só os métodos de engenharia. Ele não cita, por exemplo, o método Marcos, que já era melhor que o Marrone, e mais ainda, já fornecia um benchmark para você comparar
uma métrica para você comparar qual método é melhor do que o outro. Então, esse paper foi interessante porque ele foi decisivo para a gente escolher o veículo que a gente submeteu o nosso artigo. E agora eu vou passar para o Luiz Henrique a palavra, que vai explicar agora os detalhes do método. Lá, então voltando ao problema que a gente quer resolver, a gente quer ter essas partículas aqui em 2D, de um fluido, e a gente, ser humano, consegue olhar e identificar a equação de fronteira. Claramente, essas aqui estão entre o fluido e o ar e mesmo as fronteiras internas. É, então, esse é um problema, mas a gente precisa de uma formulática para a gente poder resolver isso. Então, a formulação matemática baseia na seguinte hipótese, que partículas que representam o fluido, ela representa uma amostra do domínio que cobre o domínio com certas esferas, no sentido que qualquer ponto do domínio está a menos da distância R de alguma partícula. Então, essa que é a hipótese fundamental sobre o quão bem essas partículas representam a geometria do objeto. E aí a gente define uma partícula superior quando a esfera correspondente a ela, né, centrada nela de raio R, coberta pelas bolas das partículas vizinhas. Então, nós estamos querendo cobrir só a fronteira da bola de cada bola, e não a bola toda. Então, por exemplo, essas duas partículas amarelas aqui, elas são interiores porque os seus, nesse caso aqui, os círculos são totalmente cobertos pelos círculos anteriores, pelos círculos das vizinhas. E as partículas que são do interior são as partículas de fronteira. Então, a gente quer identificar as partículas de fronteira eliminando as partículas que são interiores, né? Então, essa hipótese geométrica implica que as partículas de fronteira elas contribuem para a fronteira dessa cobertura do objeto por esferas. Então, o objeto está aí dentro dessa nuvem e a gente poderia, então, identificar as partículas inteiras como aquelas que contribuem inteira dessa nuvem. Isso, como o Afonso falou, é factível de fazer em 2D, mas é muito difícil fazer em 3D. Mas o ponto é que a gente não tem que achar essa fronteira exata, a gente não tem que achar esse de interseção das esferas. Não é necessário. A gente só tem que saber quando é que os círculos são cobertos pelos discos vizinhos. Então, a gente usa uma formulação natural, formulação implícita, que é para esses discos. Então, o disco na partícula é dado por essa função. Então, falando em 2D, que é mais fácil a gente ver, é a função implícita, tá, onde essa função FJ é negativa, ela é o interior do disco, e a gente vai classificar essa bola azul aqui, esse disco azul aqui, que corresponde à partícula I, a gente vai perguntar, nós vamos decompor esse disco em caixas e vamos classificar essas caixas em relação às vizinhas. Então, isso é fácil de fazer, a gente pode avaliar essa função FJ. Então, se eu quero saber se uma caixa Q está contida na esfera BJ, então basta avaliar essa função FJ na caixa Q, isso dá um intervalo, né? E aí perguntar se o maior valor desse intervalo é no máximo zero, então isso quer dizer que a caixa está totalmente contida dentro da bola BJ. É isso que é a definição implícita da bola BJ, né? Quando FJ é menor ou igual a zero. Se, por outro lado, o intervalo só tiver elementos positivos, quer dizer que a caixa está totalmente fora, e nos outros casos, quer dizer, ela tem um pedaço fora e um pedaço dentro. Então, essa formulação algébrica que é mais simples de usar do que a formulação geométrica. É possível você fazer uma conta geométrica que classifica qualquer retângulo em relação a qualquer disco, mas é uma continha meio chata e essa aqui é uma conta muito mais simples. Muito simples, inclusive é fácil calcular esse intervalo aqui, né? O valor máximo da função FJ atinge num certa caixa. Então, só para vocês verem como é fácil, é um código simples. E na parte da direita aqui tem uma função que calcula o intervalo, a imagem do certo intervalo na reta pela função
elevar ao quadrado, esse código da esquerda combina esses resultados, dá, então, o intervalo máximos e mínimos que a FJ assume na caixa Q. A caixa Q é dada por ela, porque está em 3D, mas, porque em geral é em 3D, a caixa Q então, é dada por esses três intervalos aqui. Então, isso é fácil de implementar. Isso leva, então, a gente a um algoritmo, naturalmente, um algoritmo recursivo. Né? Então, a gente começa aqui, na direita, classificando a bounding box do disco correspondente à partícula I. Enquanto a gente não souber classificar essa caixa, a gente divide ela em quatro e faz explora os pedaços que a gente subdividiu até a gente conseguir, ou então a gente chegar no nível máximo. Então, por exemplo, aqui, não sei se vocês conseguem ver meu cursor, mas aqui essas caixas aqui foram classificadas como interna, essas aqui também, e aí depois, nesse caso aqui, só para ilustração, a gente parou no nível 3, e no nível 3 tem um pedacinho que ainda está exposto, e a gente classificou assim, então, essa caixa aqui como caixa vermelha aqui, como sendo uma caixa que contém um pedaço de fronteira. Então, esse é um algoritmo recursivo, natural, desse tipo de aproximação adaptativa em computação gráfica, e ele depende essencialmente de duas coisas. Uma é da classificação de cada caixa em relação a um círculo, a uma esfera, a gente já viu como é que é fácil de fazer, usando essas contas aqui são simples. E a outra é a gente saber quem são os vizinhos de uma dada partícula. Então, é essencial a gente saber, a gente vai testar uma partícula contra todas as outras partículas do volume, porque tem milhões de partículas. Só tem que testar com as partículas vizinhas, então, aqui nesse loop aqui, é o loop que percorre as partículas vizinhas. É essencial a gente saber quem são essas partículas vizinhas. A gente usa uma estrutura de grade para identificar essas partículas rapidamente. Na parte, a gente pega esse algoritmo, reforma ele num algoritmo não recursivo, fazendo pilhas explícitas, porque é um pouco mais fácil de controlar e a gente pode parar assim que a gente conseguir classificar uma partícula como sendo de interior ou exterior. Né? Acontece que esse algoritmo aqui, ele passa muito tempo classificando essas caixas internas aqui. Ao volume, as caixas aqui, elas não servem para nada. Quem está interessado na fronteira da partícula azul, né, do disco azul. Então, mas esse algoritmo classifica todas as caixinhas da bounding. Então, a gente que gostaria mesmo de gastar esforço somente na fronteira. É isso que a gente faz, então, transformando, em vez de aproximar o disco inteiro, aproximar só a fronteira do disco. Então, a gente começa com a aproximação da fronteira por esse triângulo aqui, e a gente aproxima o arco correspondente a essa corda por retângulos desse tipo aqui. É fácil de calcular, você pega a corda, aí vê o ponto médio, projeta na reta paralela, então dá para fazer uma caixinha aqui tranquilamente. E agora a gente pode, então, usar a mesma ideia de refinamento adaptativo nessas caixinhas, ou seja, na fronteira diretamente, e nunca olhar para o interior. Então, nunca a gente vai olhar para esse pedaço aqui do disco. Tá? Então, aqui, por exemplo, um refinamento seria a situação, um refinamento seria esse aqui. Se nota que a adaptativo, essas caixas aqui a gente concluiu, essa caixa está totalmente contida dentro dessa bola, então não preciso mais falar. Essa caixa aqui não estava, eu dividi mais uma vez. Aí ela está totalmente contida na união dessas duas bolas, o que foi ótimo. Até nesse caso, nesse exemplo, a gente parou no nível 3, nessa caixa vermelha aqui, e a gente declarou, então, que essa partícula azul é uma partícula de fronteira. Esse algoritmo aqui é muito mais rápido, quer dizer, é mais rápido, não é tão simples, porque a geometria é mais complicada, porque a gente tem que classificar as caixas contra os outros discos. Ela é muito mais razoável no sentido que ela concentra o esforço na fronteira da partícula azul e não no interior. A mesma coisa a gente pode fazer em 3D. A gente começa, em vez de
de um triângulo aproximando um círculo, a gente começa com um quadro aproximando uma esfera. E a gente faz primas em vez desses daqueles retângulos. E aí a gente faz a mesma coisa, refinando a malha da esfera com esse refinamento de ponto médio, que é um refinamento canônico, e a gente vai refinando isso adaptativamente enquanto a gente não souber classificar cada um desses pedaços. Fazendo isso mais vezes. O problema é que quando a gente faz muitas vezes, essa região aqui, ela fica exposta. Você pensar esses primas, eles não colam um no outro. Onde eles se encontram, deixa uma parte exposta à superfície. É uma parte fininha, mas é uma parte exposta. Então, para resolver esse problema, a gente usa, em vez de prismas, frustum. Então, em vez de a gente projetar perpendicularmente a face, a gente projeta relativamente assim. Esse frustum aqui, né, que em 3D é esse caso aqui, esses frustums, eles se colam direitinho. Então, não vai ter mais essas áreas da esfera expostas. E aí, a gente vai poder, então, aproximar a esfera por esses frustums. E agora, como você está vendo, os frustums agora se colam, eles não têm mais nenhuma parte exposta. Então, isso aí é do algoritmo. Agora, voltando, então, para o Afonso. Estou ouvindo. Então, com os gestores malar. Seu som está feedback. Continua com feedback. Experimenta desligar o AirPods e ficar no microfone normal. Estava bom antes, né? Agora ficou bom. Ah, peraí, você tá com o áudio desligado, Afonso. Liga o áudio aí, o microfone, isso. Tirou, isso, pronto. Fala aí. E agora? Desculpa? Sim. Só fala. Tá, então vamos lá. Desculpem por esse problema técnico, né? Então vamos continuar. Então, como o Lizeito falou, a gente propôs dois métodos novos na literatura. Um intervalar, usando 4 trees, adaptatividade de 4 trees, e um outro método também adaptativo, usando frustums, né? Frustums ou faixas em 2D. A pergunta é, a gente precisa também, né, comparar esses dois métodos com o que existe na literatura, e para isso a gente precisa de métrica. Na verdade, essas métricas foram propostas pelo Marcos no artigo de 2016, que são métricas que a gente pegou emprestado lá de machine learning, né? Então, por exemplo, a gente tem aqui uma configuração, né, como eu falei, e tem algumas cores. Então, em vermelho que vocês estão vendo, são o que a gente chama de true positive, ou seja, são partículas da fronteira que foram classificadas corretamente. Corretamente em relação ao quê? Nesse caso, a gente está usando como ground truth o método do Dilts, certo? Então, o método do Dilts, para a gente, é o nosso ground truth. Então, true positive é o que o método marcou como de fronteira e que o Dilts também marca como fronteira, certo? Depois a gente tem o que a gente chama de true negative, ou seja, são essas partículas em azul que são de interior e que o método marcou que de fato são de interior, certo? Temos os falsos positivos, que são partículas de interior, mas que o método classificou como de fronteira. E, finalmente, o falso negativo, que são partículas de fronteira que o método classificou como de interior. Esse é o pior cenário possível, certo? Esse é o pior cenário possível. Porque você vai deixar uma parte da fronteira descoberta.
Beleza, então com essa rotulação, a gente pegar a métrica também conhecida, também, como eu falei, o recall, que ele mede a taxa de acerto dos positivos, certo? Só que se a gente usasse só essa métrica, se eu chegar aqui, por exemplo, falar, olha, eu vou criar um método que para mim todo mundo é de fronteira, o recall ia dar bom, certo? E bom para o recall vale de 0 até 1, onde 1 é o melhor cenário. Então, se eu marcar que todo mundo é de fronteira, o recall ia dar beleza e o método ser um lixo, certo? Então, a gente precisa também, além do recall, usar o false positive rate, que ele mede quantas partículas de interior você está acertando. Nesse caso, a gente quer minimizar o número de falso positivo, certo? Então, a gente quer maximizar o recall e minimizar o falso positivo. Então, por isso, a gente criou uma métrica combinada, que é nada mais é do que multiplicar o recall vezes 1 menos o false positive rate. Essa métrica também, ela varia de 0 a 1, e 1 é o melhor caso. Então, se você tiver uma configuração que essa métrica combinada dê 1, é a melhor situação. Então, antes de a gente comparar com os métodos, a gente precisa comparar os dois métodos que a gente propôs, o intervalar, que eu vou chamar de A, e esse dos frustos, que a gente chamou de GE, que é de Geometric Enclosure. Então, nesse caso, primeiro exemplo, a gente pegou lá um Jack, né, que é um modelo 3D famoso, colocamos partículas, que na verdade é uma superfície, a gente teve que encher de partícula, enchemos de partícula e classificamos. Aí você vê se você pegar um corte dele, você vai ver que essa ciano aqui são as partículas que os métodos classificaram como de fronteira, e esse marrom aqui são as partículas que ele classificou como de interior, ok? E aqui tem um gráfico em escala semi-log que mostra o seguinte. Como o Luiz Henrique falou, como o Luiz Henrique mencionou, o nosso método é adaptativo, ele tem uma profundidade. O único parâmetro do nosso método tem é a profundidade que você vai fazer recursão. Você não pode fazer essa recursão de forma infinita, indefinida. Então, nesse caso, só que nosso método também tem uma escolha, que é o seguinte, chegou no último nível e o método ainda está ainda em dúvida se é de fronteira ou não, a gente vai sempre optar, na dúvida, marcar essa partícula como uma partícula de fronteira. Isso tem uma vantagem, que é o seguinte, que a gente não vai ter nenhum caso de falso negativo. Ou seja, a gente nunca vai ter um caso de escapar um pedaço da interface do fluido, certo? Então, por isso que essa análise que vocês estão vendo nesse gráfico é só do número de falsos positivos em relação à profundidade dos métodos. Então, por exemplo, vocês estão vendo aqui, ó, o Geometric Enclosure, que é aquele dos frustums, ele converge para a solução exata em 11, no nível 12. Tá? No nível 12, ele bate com ground truth. Enquanto com o intervalar, ele precisa ir até o nível 21 para decidir, para bater exatamente com ground truth, certo? Em termos de processamento também, na escala semi-log, nesses níveis que a gente rodou, enquanto o intervalar ele cresce de uma forma grande, demasiada, o nosso método de frustum, das coberturas geométricas, ele tem um tempo razoável, certo? Então, fazendo essa análise desse gráfico, analisando tempo computacional e precisão, a gente teve que escolher um nível para fazer os experimentos dos outros métodos. Então, nesse trade-off de tempo e precisão, a gente escolheu o nível máximo igual a 6 para os demais testes, certo? Porque lembrando, né? Se você quer mais precisão, você talvez vai ter que ir no nível muito fundo da árvore e isso vai demandar mais tempo. Então, a gente determinou que os testes a seguir a gente vai usar só o nível 6. Então, o primeiro teste, infelizmente, não tem animação. É um caso, um exemplo famoso nesses métodos de simulação de escoamento de fluido usando partícula, que é o Dunbrack 2D. Nesse caso, a gente simulou com SPH. Nesse caso, também tem 11 mil partículas. Então, é como se fosse uma barragem que você tivesse aqui. Ela é a ruptura dessa barragem, o líquido bate numa parede, faz um splash e volta numa onda. Então, a gente pegou aqui esse frame aqui no tempo 1.4,
e vamos analisar visualmente o que acontece com cada um desses métodos. Então, por exemplo, nesse caso, o que vocês estão vendo em vermelho escuro são partículas que foram mal classificadas por cada um dos métodos. Então, se você vê o marrone, ele erra um pouco, né? Assim, erra bastante aqui por dentro, no interior do tubo dessa onda e aqui fora. O do Marcos lá do Orographics, ele erra muito menos, né? Então, a gente pode analisar pela quantidade de partículas vermelhas escuras, né? Ele erra muito menos. O Link de 2019, que era para ser melhor que os anteriores, erra bastante. E eu sou capaz de falar que eu prefiro o marrone do que ele ainda, porque, por exemplo, gota ele não pega, como vocês estão vendo aqui, ó. E aí vem um intervalar nosso e o outro nosso também da cobertura geométrica. Você vê que o intervalar já diminui bastante a quantidade de partículas mal classificadas e o com cobertura mais ainda, certo? Agora vamos analisar a métrica, cada um desses métodos. Na métrica que vocês estão vendo aí é o recall, o false positive rate, e a métrica combinada, né, em negrito, são os melhores resultados. Então, vocês olham aqui o recall, então o nosso de cara já dá 1, porque ele já foi construído para dar 1, porque lembra que eu falei que ele não, na dúvida, ele nunca vai falar que uma partícula é falso negativo? O que vai acontecer com ele é que, no máximo, ser um falso positivo, mas falso negativo não acontece no nosso método. Então, o nosso é garantidamente ter um recall igual a 1, recall máximo. Aí a gente quer, então, nesse caso aqui, o false positive rate, a gente quer minimizar essa outra métrica. E aqui está a combinada que resume, que sumariza as duas métricas. Então, repare que com cobertura geométrica é o melhor, está próximo de 1. E o que é interessante também é que, nesse caso, o segundo melhor método é o nosso intervalar também, certo? E vem os demais. Outro exemplo 2D também é o outro benchmark clássico para quem está fazendo tracking de superfície, principalmente esses métodos de level 7, que é o Vortex Spin. Qual que é a ideia do Vortex Spin? Você tem um círculo inicial, ele sofre uma deformação por um campo de divergência livre, então se você estiver fazendo integração numérica bem feita, como você tem um campo de divergência livre, o círculo vai deformar, mas a área vai ser preservada ao máximo. E aí você vê o efeito do nosso método da classificação ao longo da simulação. E nesse caso extremo, ó, que você tem um stretch bem agressivo, o nosso método ainda consegue funcionar satisfatoriamente bem. Tá? Em termos de métrica, novamente, os nossos dois têm um recall máximo. O do Marcos também tem um recall também máximo, apesar dele fornecer uma aproximação do caso exato. E aí vem o false positive rate, o nosso conclosure é menor. E na métrica combinada, de novamente, o melhor método é o da cobertura geométrica e o segundo melhor é o nosso intervalar. Tá? E nesse caso, o Lean saiu bem em terceiro lugar. Agora 3D. Lembrando 3D, nas minhas próximas comparações, não vamos usar mais o Lean, porque eles só fizeram o caso 2D. Ainda tem mais um caso 2D, desse injetor aí nessa geometria um pouquinho complexa, e a variação de partículas varia de 5.000 a 23.000, certo? Nesse caso, novamente, o nosso de cobertura é o melhor método, o segundo melhor é o intervalar e o terceiro é o do Marcos, tá? E repare que nesse caso, o nosso fica um pouco, desgarra um pouquinho dos outros métodos, certo? Sendo que nesse caso, o marrone saiu consideravelmente bem. Próximos exemplos 3D, um double dumb break com 275 mil partículas, como eu já falei antes no spoiler, né? A gente não vai usar o Lean. Então, nesse caso, mais uma vez, o nosso geométrico é melhor. Segundo melhor é o nosso intervalar também. E em terceiro, do Marcos. E nesse caso, a gente dá um pau no marrom. Certo? Para mostrar, então, todas as simulações que eu fiz até agora foram feitas usando SPH. E muito dos métodos, como eu falei, ele é construído muito associado, enraizado à simulação numérica.
Então, para mostrar que o nosso método não depende de qual método que você vai usar, desse seja o método partícula, a gente usou, nesse caso, um método bastante famoso em computação gráfica, que é o APIC. Né? E o APIC, e a gente está fazendo um sloshing, né, nesse domínio complexo, né, que é uma circunferência, uma esfera, né, fazendo um sloshing de uma esfera, nesse caso, com 550 mil partículas. Então, está aqui, novamente, nosso resultado. Novamente, o melhor método é o nosso geométrico, e o segundo melhor é o nosso intervalar, e terceiro fica o do Marcos. E o marrom, nesse caso, de novo, até vocês podem achar que é um pouco injusta a comparação dele, porque ele foi feito para SPH, mas ele não dá para adaptar ele de imediato para métodos híbridos, que usam partículas e grid. Outro exemplo, como eu já mostrei, é um outro benchmark também para level 7 clássico, que é o Enright, que é o teste de Enright. Ele estende o vortex spinner para 3D, né? Ele tem um campo também, novamente, incompressível, que preserva o volume dessa esfera, sofrendo deformação muito grande, e a gente quer classificar. E, novamente, nesse caso, o melhor método é o nosso geométrico, o segundo melhor é o nosso intervalar, e o terceiro é do Marcos. Então, para finalizar também, a gente simulou num injetor, tá? Esse caso é interessante, vocês já estão vendo a superfície já reconstruída, né? Ou seja, já pegando nossa classificação e já fazendo uma aplicação para rendering, né? Para extrair a superfície. E esse caso é interessante porque a lâmina de água que é formada por essa fonte, é muito fina. Tá? Então ele vai exigir bastante dos métodos numéricos, dos métodos de detecção de partículas. E nesse caso também, a gente varia de 22 mil partículas até 3 milhões. O primeiro análise que a gente vai fazer é uma análise de escalabilidade em relação ao tempo. A gente viu que as duas propostas nossas, em termos de precisão, são melhores do que os métodos que aproximam do ground truth. Tá? Mas como é que fica em relação ao tempo, né? Quando você está crescendo o número de partículas? Então, aqui está a geometria do injetor, né? A gente tem essa geometria com esse anteparo, está aí o resultado final da superfície, e aqui está o tempo computacional. Então, por ordem, né? Vamos lá. Quem é o método mais eficiente em termos de velocidade? É o método Marcos, do Aerographics 2016. Nesse caso, também o Marcos é um cara que implementa muito bem, então, ele implementou muito bem esse método também. Então, aqui vocês estão vendo o número de partículas aumentando e o tempo computacional. Então, se você quiser fazer uma aplicação para graphics que precisa de tempo, talvez o do Marco seja a melhor opção. Em segundo lugar, vem o Marrone, tá? Que não é tão preciso assim, que é um paper de engenharia, mas não é tão preciso assim. E aí, o legal é que em terceiro lugar vem o nosso geométrico, que ele já era bom em precisão, mas ele não perde de lavada para os outros dois métodos que são mais rápidos. Depois vem o nosso intervalar e depois vem o ground truth. Lembrando, né, só por questão também, para ser justo, como eu falei, o Dilts, que é o ground truth, que é esse em vermelho que vocês estão vendo, que é o pior, que é o melhor método que tem, que é o exato, ele, em termos computacional, ele é o pior. Mas também, eu falei também para vocês que é muito difícil paralelizar ele. A gente não tem um código paralelo dele. Então, toda essa comparação que vocês viram aqui foram feitas usando single core, para fazer uma comparação justa. Certo? Só que os dois métodos que a gente propôs, assim como o do Marcos, como você está fazendo uma análise individual, os testes intervalados são feitos individualmente para cada partícula, então é altamente paralelizado, então no paper a gente tem resultados que mostram o tempo já com essa paralelização e o speed up que a gente ganha de usar single core e multicore. Aí, nesse caso, voltando para a métrica, o nosso geométrico foi o melhor, e aqui é um caso que não estava para mudar esse padrão que a gente estava seguindo, né? O segundo melhor não é o nosso intervalar, o segundo melhor é o do Marcos. Por quê? Eu suspeito o seguinte, primeiro, né, para essa profundidade, o intervalar foi pior do que o Marcos. Se eu aumentasse a profundidade, talvez eu poderia dar um resultado melhor? Poderia.
Mas nesse caso, como eu falei, como a lâmina de fluido é muito fina e você tem uma direção dela, notem que o teste, como o Luiz Henrique falou do intervalar, o teste é sempre alinhado com os eixos. Nesse caso, você não quebra essa direção preferencial do fluido só refinando com o refinamento alinhado aos eixos. Então, isso eu acredito que esse seja o problema, porque o intervalar não foi o segundo melhor nesse caso, e sim o do Marcos. Então é isso, agora eu vou falar um pouco, nem tudo são flores, né? Tem limitações, na verdade nenhuma limitação, né? Porque o método foi construído para ser preciso, tá? Essa limitação que eu vou falar para vocês é a limitação quando você quer erro, ou seja, você quer aumentar o número de falso positivo, que, lembrando, o que é falso positivo mesmo? É uma partícula de interior classificada como de fronteira. Por que que isso é interessante? Porque para você criar uma narrow band, ou seja, uma camada de partículas em volta da superfície. Então, nesse caso, que a gente pode pensar o seguinte, eu peguei um armadilho aqui, ó, estamos vendo as costas dele, né? Enchemos de partícula, e a gente quer analisar o seguinte, será que o único parâmetro que a gente tem como é a profundidade, será que se eu variar a profundidade, eu consigo ter esse controle dos falsos positivos, ou seja, para ter essa narrow band? Vamos ver o que acontece. Então tá aí, eu tô refinando, vocês repara que de repente todo aquele interior some e agora, ó, perto do peitoral aqui do armadilho, some um pouco de partícula. Só um detalhe, tá, pessoal? Essas partículas é só para render, não é a partícula que a gente está fazendo o teste de cobertura, tá? Por isso que tem esse corte aqui, esse vão aqui no peito do armadilho, tá bom? Então reparem, né, que a transição desse parâmetro não é tão suave, tá? Então a gente não consegue ter falso positivo com o nosso método, porque ele foi feito para ser preciso e eficiente. Mas é que tá, quando uma aplicação que eu preciso dos falsos positivos é interessante para a gente? É um exemplo que eu estou trabalhando atualmente com um aluno de mestrado, que é quando você fazer o que a gente chama de rendering no espaço de tela, tá? Que é o Screen Space Fluid Rendering. Nesse caso, que além do tamanho do buffer de imagem, né, que a complexidade desses métodos de rendering, quem determina, além do espaço de tela, o tamanho do espaço de tela, quem determina também o desempenho dele, é a quantidade de partículas que você vai ter, porque você tem que fazer a rasterização de todas elas no espaço de tela. Então, a ideia desse artigo, desse trabalho do Felipe, é o seguinte, é a gente remover as partículas do interior e só renderizar quem está na fronteira. Só que quando você usa um método preciso, igual esse que a gente acabou de apresentar, você acaba tendo buraco na superfície. Então, nesse tipo de aplicação, é interessante você ter um controle dessa camada, certo? Então, só para finalizar a conclusão, a gente apresentou dois métodos novos, robustos e precisos, para detectar partículas de fronteira, tanto em 2D como em 3D. Então, nosso método é muito fácil de você estender para qualquer domínio, coisa que os papers, geralmente, de computational physics não são. Nosso método é puramente geométrico, não depende de propriedades físicas do fluido, não precisamos de normais também, de normais, que é uma coisa difícil de ser calculada de forma precisa. A gente não precisa também estar vinculado ao método numérico, que está discretizando o problema. Nosso método é muito fácil de implementar, como o Luiz Henrique mostrou, e também é fácil de paralelizar, certo? Então, com isso, eu encerro aqui. Se alguém tiver perguntas, comentários. Então, agora eu queria agradecer a palestra do Luiz Henrique e do Afonso, excelente palestra. E aí passamos para essa fase de perguntas. Eu, como é de costume, antes de começar a olhar as perguntas aqui que estão na página, né, peço que o público que está assistindo comece a fazer as perguntas, mas enquanto as pessoas vão colocando as perguntas aí no chat, eu
queria fazer alguns comentários, né? E, na verdade, alguns sobre o trabalho, mas mais sobre a metodologia, né? E sobre a parceria e a colaboração, né? Primeira coisa que eu gostaria de destacar é que assim, essa parceria ela tem um significado muito grande, porque eu acho que, assim, na realidade, tanto o Luiz Henrique quanto o Afonso, né, tem uma linha de pesquisa muito bem definida em algumas áreas, né? Então, esse trabalho é o resultado da junção dessas duas linhas de pesquisa, né, que uma complementa a outra, né? Então, essencialmente, né, quer dizer, o Afonso já vem trabalhando há muito tempo nessa área de fluidos, né? Conhece muito bem todos os métodos, né? E, por outro lado, o Luiz Henrique, né, trabalha muito tempo com aritmética intervalar, né, e métodos intervalares aplicados a diversas áreas, né? E aí, nesse caso, quer dizer, aplicar métodos intervalares para fluidos, né, é um negócio que, assim, vocês sabem como fazer, né? E tem uma coisa interessante aí, é que o que junta isso, de uma certa maneira, é a geometria, né? Então, você tem fluidos com a geometria, métodos intervalares com a geometria, e aí tem essa dualidade entre geometria implícita, né, que é uma coisa que a gente faz muito lá no IMPA, né, e as aplicações, né, disso. Né. A segunda coisa, como eu falei, quer dizer, em relação à colaboração, né, quer dizer, assim, o Afonso, né, colaborou de longuíssima data, já esteve no IMPA, né, oficialmente, extraoficialmente, etc., né. E eu destaco também o seguinte, uma regularidade, né? O Afonso, bom, eu não sei o que vai acontecer em 2021, né? Mas, assim, o Afonso, ele é um visitante regular no programa de verão do IMPA, né? Então, ele aproveita para conhecer, assim, matar a saudade da praia e tal, né? E trabalhar lá no IMPA, né? Num ambiente que realmente, modéstia à parte, né? O IMPA tem um ambiente excelente, né, de pesquisa nesse período do verão, né, e daí é que surgem naturalmente, né, as oportunidades de colaboração e projetos e tal, né. E aí, só para finalizar, quer dizer, eu queria destacar uma coisa que o Afonso falou, que eu acho muito interessante, que é essa estratégia de publicação, porque é um negócio muito importante na nossa área, porque, assim, na realidade, eu digo, nós fazemos matemática aplicada computacional, né, para mídias e outras áreas de aplicação, né? E aí, assim, a gente meio que tem que, assim, convencer, porque a nossa área é muito multidisciplinar, né? Então, nós temos que convencer as pessoas de outras áreas para a importância de coisas que a gente faz, né? Eu me lembro de conversar com o Mathieu de Brun, né, e com outros pesquisadores que trabalharam em métodos, né, novos, né? E tiveram um trabalho razoável de convencer as pessoas, né? Por exemplo, essa área de superfície de subdivisão, né? Cálculo exterior discreto, né? Assim, então, eu me lembro, assim, tanto do Mathieu como do Peter Schroeder, né, dando palestras em conferências, né, assim, tanto de matemática quanto de engenharia, né, para convencer as pessoas de que aquilo era o jeito como eles deveriam trabalhar. Porque tem muito essa coisa, assim, que eles dizem, ah, não, isso aí é só para fazer imagem bonitinha, né? Eu gosto muito da expressão, né? If it looks good, it's good, né? Mas a gente é muito mais do que uma carinha bonita, né? Tem muita coisa muito séria por trás do que a gente faz, né? E fazer esse convencimento é importante, e escolher essas assim, publicações, né? Onde publicar, né? E como convencer, é um negócio muito importante, e eu acho que é muito meritório, né, isso que vocês fizeram, né? E só para finalizar, quer dizer, realmente para você poder fazer isso e convencer as pessoas de outras áreas, né, e também para publicar em conferências difíceis como o SIGGRAPH, como eu já mencionei isso antes, né, você tem que realmente mostrar de uma maneira cabal que o método é muito superior e explicar por quê, né? E isso vocês fazem de uma maneira brilhante, né? Então, assim, só queria finalizar parabenizando e agora abrir para as perguntas aqui, né? Tem vários comentários aqui parabenizando também, né, do Thales e tal, e eu vou passar aqui para uma primeira pergunta do Thiago, né,
que acho que é interessante aqui, vocês liga topologia com geometria, que também é uma outra área forte da gente aqui. Bom, Thiago, eu não sei nada sobre isso, mas eu estou interessado em saber. Se você me ensinar um pedacinho, a gente pode conversar. Vamos conversar. Legal. Assim. Thiago, só um comentário. Até comentei isso com o Luiz Henrique. Aqui em São Carlos tem um grupo muito forte de uma área também muito quente no momento, que é aquela sistemas complexos, né, redes complexas, que eles fazem várias análises estatísticas em grafos gigantescos. E eles têm formas de fazer isso usando ferramentas dessa área, que eu também não sou expert, e eu acredito que seja muito parecido com persistência topológica, mas eu não conheço nenhum trabalho de persistência para esse tipo de problema. Inclusive, esse grupo que você falou tem um outro Thiago, né? O Thiago Ferreira, né? Exatamente. Bom, vou passar agora para a pergunta do Ezequiel, né? Que também é interessante porque liga com essa questão de trabalhar com um conjunto de dados grandes e computação usando probabilidade e tal. Bom, existe, mas o problema de amostrar aleatoriamente e uniformemente a esfera é um problema muito difícil, não tem uma solução fechada, só aproximações. Então, se você faz refinamento do poliedro, por exemplo, você tem concentrações nos dígitos. Então, não é o caso, mas um trabalho do Sinese com a Liz sobre blue noise em superfícies, que eu vou postar o link daqui a pouco aí no Luiz, onde que eu não posso postar nos comments, né? Não, mas você pode me mandar, eu coloco na página do YouTube e as pessoas têm acesso depois. Mandei agora, ok. Então, tem esse trabalho dele que é bem interessante, que funciona para, na verdade, qualquer malha. Mas a gente pode só perguntar que eu não conheço nenhum blue noise específico para a esfera que seja fácil. Legal. Eu vou passar agora a pergunta do Caio. Quem quer responder? Tá, eu já respondo. Responde. Então, Caio, quando você tem, por exemplo, falso positivo, não, quando você tem falso negativo, como foi o pior caso, porque você vai calcular a tensão superficial na parte que está faltando da superfície, aí, nesse caso, você pode gerar erro numérico até para a simulação final, certo? Agora, no caso do falso positivo, rendering é um problema. Porque se você não sabe a camada que vai estar, se você tem uma espessura da superfície com falso positivo e você vai usar um método de reconstrução de superfície que precisa de ponto normal, você não sabe o nível que você vai fazer esse fitting. Então, aí o que acontece? A superfície, você começa a animar ela começa a perder coerência temporal. Então, essas são as patologias que eu conheço. Joia. Então, bom, por enquanto não tem mais nenhuma pergunta aqui, né? Então, vou dar um espacinho de alguns minutos, alguns segundos, não sei, aproximadamente um minuto para se alguém quer colocar mais alguma pergunta e também vocês fazerem comentários finais, né? Se for o caso, a gente para por aqui, se tiver mais alguma pergunta, a gente continua. Eu botei agora no chat do YouTube o link do artigo que eu falei da Liz e do Sinese. Ah, legal. E depois eu vou incluir ele na página. É muito legal esse artigo. Eu só quero aproveitar, então, nesse espaço, então, já que o Luiz falou que eu estou regularmente no IMPA, agradecer a ajuda que o IMPA me dá todo ano para ir aí, experimentar o café do IMPA, ver as pessoas, que essa ajuda tem sido feito. Outro comentário também, eu só queria fazer mais dois comentários, é o seguinte, eu até escutei acho que o próprio Vinícius falou que às vezes um paper demora muito tempo, realmente os meus papers têm demorado 2 anos, 1 ano para ficar pronto. Esse foi o contrário, eu acho que é o paper mais rápido que eu fiz
disparado. Acho que eu e o Luiz Henrique, na hora que a gente botou a mão na massa, a gente demorou com o Marcos 3 meses para fazer esse paper. Claro, todo o conjunto de dados a gente já tinha, as métricas, então isso ajudou bastante. Mas o método em si, por isso que quando a gente fala que o método é simples, é porque foi simples até de fazer ele. Então, é essa é a mensagem que eu tenho. E para finalizar, um trabalho futuro, que o Thales fez um agradecimento, tem um aluno meu também trabalhando nesse momento com uma coisa que está na moda, que é inevitável no mundo de hoje, que é o Deep Learning. Já que é um problema de classificação, métodos com Machine Learning parecem ser eficientes. E nesse caso, a gente está tendo um resultado bastante satisfatório em colaboração com o Thales, com um aluno meu, Samuel, e a gente está conseguindo, no caso 2D, já bater resultados melhores que o Marcos teve no paper de Aerographic 2016. O problema é que, agora eu acredito que esse paper nosso do JCP, em termos de precisão, a gente colocou o sarrafo um pouco alto. Talvez chegar nesse nível de precisão vai ser um pouco complicado, mas a gente está trabalhando para isso. Tinha só um comentário final sobre o artigo. Afonso falou que a gente fez rápido, mas também a revisão foi super rápida. Me surpreendeu também, né? Acho que a gente, em três meses, já estava aceito e revisto. Foi uma boa surpresa a revista. Uma revista de ótima qualidade, que teve uma resposta muito boa. E só para finalizar também, porque no JCP, o editor tem um papel muito importante, assim como todo jornal, mas no JCP é diferente, porque o revisor, o editor, ele vai revisar o paper também. E nesse caso, o revisor, o editor foi o Stefan Zelazarsky. O Zelazarsky, para quem não conhece, é o cara de level 7, tem vários experimentos de como o Luiz falou no seminário do Visgraph anterior, da equação de Iconal para level 7, para transporte. É um cara muito famoso e ele foi o editor desse artigo. Então, o processo, como o Henrique falou, foi muito rápido. Eu queria só reforçar isso, porque eu acho que a ciência está mudando, né? Então, essa rapidez, né? Eu acho que tem duas coisas que estão mudando de maneira assim, radical na ciência, em todas as áreas, mas principalmente nas áreas que estão ligadas com matemática aplicada, né? Visão computacional, né? Computação gráfica e outras, né? Uma primeira é essa questão que a gente já conversou aqui no seminário, né, de você, né, em trabalhos aplicados, você ter, na verdade, publicar os métodos e publicar o código, né, e ter código aberto e, na verdade, ser um trabalho verificável, né, a gente discutiu isso aqui, né, inclusive na palestra do Diego, foi a de vocês, né? Isso eu acho muito importante, né, que permite uma rapidez no progresso da pesquisa, né, porque vocês falaram, fazer esse trabalho foi rápido. Por quê? Porque vocês já tinham toda uma infraestrutura, né, para construir em cima. Né? E o jeito como está se fazendo ciência atualmente, você usa não só a infraestrutura que você tem, mas as das pessoas que estão trabalhando na mesma área. Né? Eu costumo dizer que a nossa missão aqui é aquela coisa da época do rock, né? Stairway to Heaven, né? A gente quer construir uma escada para o céu, né? Só que essa escada não existe, a gente tem que botar os degrauzinhos, né? E aí, quando cada um da área vai botando o seu degrau e o outro pisa naquele degrau para o próximo degrau, a coisa anda muito rápido, né? É uma escada coletiva, né? E aí entra exatamente o que o Afonso falou, quer dizer, todas as conferências e publicações têm que ser muito rápidas, né? Assim, tem algumas revistas tradicionais, né, periódicos que são muito tradicionais e tem assim, não tem a agilidade que deveria ter, né? Às vezes tem um trabalho que demora, né, quase um ano para ser publicado, etc, né? Então acho que isso está mudando, né, e é bom encontrar, né, essas periódicos e outras publicações que têm essa agilidade, né? Então, de parte a parte. Né? Okay. Muito obrigado. Então, como acho que não apareceu nenhuma pergunta, eu acho que a gente respondeu tudo, né? Aquela coisa, depois você fala, se tem uma pergunta, não. Então, ou ninguém entendeu nada, então todo mundo entendeu tudo. Né? Então, eu acho que nesse caso todo mundo entendeu tudo e as perguntas, na verdade, assim, fecharam com chave de ouro as coisas, e para fechar realmente com chave de ouro, vou colocar aqui as palmas do Alisson,
E daí a gente continua o seminário, fiquem ligados. Na próxima semana, não sei ainda se vai ter o seminário, mas vai ser anunciado quando tiver. Então, agradeço mais uma vez ao Luiz Henrique, ao Afonso e ao público que assistiu. Um grande abraço. Até logo. Tchau, tchau. Vou encerrar a transmissão aqui. Tchau. Tchau.